Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Jéssica e hoje eu trouxe um tour, tá? Pelos meus produtos trans. Aqui tá bagunçada que eu tava gravando o um vídeo pra vocês. Eu vou virar aqui a câmera e vou mostrar para vocês os produtos que eu tenho atualmente e comentar um pouco sobre eles. Bom, gente, eu vou começar aqui pela parte que tem mais produtos, deixa eu até colocar esses pra cá: uh, que é a parte da Italian Tech, tá? Desculpem aí tá um pouquinho empoeirado, né? Mas enfim. É, aqui temos a máscara Innovator. Essa é uma das minhas máscaras preferidas, tá? Da mesma linha eu tenho o sérum Remineralizante. Gosto de usar juntos, tá? E temos aqui também da linha Innovator este produto, Poder do Cabeleireiro. É, eu não trouxe resenha para vocês porque eu acho que esse produto é de linha. Eu não tenho achado ele para comprar, tem até um estoque dele aqui. Tá fechadinho, tá? Esse produto é maravilhoso. Ele é um umectante tá? Um repositor lipídico. Ele é incrível. Se vocês conseguirem achar, tiverem a oportunidade, vale muito a pena. Então, aqui é a linha que eu tenho Innovator. Aí, nós vamos pra reconstrução. tá? reconstrução eu tenho a máscara. Tenho aqui é o Blinda Fios, que é o livrinho que eu amo. Tenho também o regenerador instantâneo, tá? Da marca, tá até na metade já. A gente usa bastante aqui em casa por causa dos processos químicos, né? Coloração, progressiva. Então, é uma linha que já tem resenha aqui no canal. Uso muito também, tá? Depois eu venho aqui pra parte de progressiva. A progressiva que eu uso é essa de um passo, Trivitilis, também da Itália. Gosto muito, já tem resenha aqui no canal. Certo? Aí, da mesma linha Tribit, tem o fluido para escova, que eu gosto muito. Esse produto, o Segredo do Cabeleireiro, que eu gosto de usar, o reconstrutor instantâneo, antes das máscaras, tá? Eu acho que ele é muito bom como pré-tratamentos. Pré e tem esse finalizador também, Tribit, fluido para escova matizante. É o mesmo que esse aqui, tá? Só que esse aqui tem pigmento roxo, esse aqui não tem. Amo esse produto aqui, gente. As loiras não podem ficar sem, tá? Ajuda muito na questão de frizz, controle de, de umidade do cabelo. Enfim, é muito bom. Aí nós vamos para trás, De trás, gente, eu tenho pouca coisa hoje em dia, tá? Specific Mask, a Miracle e a Perfect tenho aqui ainda. Eu já fiz resenha pro canal, tá? A minha preferida das três é a Specific. A Miracle é a com menos gosto. E a Perfect é o um meio termo. Tá? Mas essa daqui é a favorita. Tenho também o uso obrigatório blonde, já fiz resenha. Eu gosto bastante de usar ele combinado com as máscaras, tá? Porque eu acho que matiza bem o cabelo e só deixar ele faz muita bagunça no banheiro quando borrifa. Então eu gosto de borrifar na máscara, misturo e aí eu aplico no cabelo. Ainda na trans eu tenho o em Volume, que eu quase não tenho usado, tá? Porque acaba que ele tem deixado meu cabelo um pouco mais durinho. É, meu cabelo tá precisando mais de hidratação, tá? Então eu não tô usando muito ele. Eu tô deixando ele meio de lado, ele tá até cheio aqui. É, e o Amino, né, gente, que tá aqui até hoje, mas ele já tá acabando, que a gente usa bastante ele, tá? Amino é um dos meus queridinhos, todo mundo que me conhece aqui sabe. Uso ele sempre, tá? Então, esse aqui é um dos meus produtos favoritos da vida. Tenho aqui também, que vocês não viram, eu acho, esse óleo que eu nem fiz resenha ainda, que é o Babyliss Pro Argan Oil. Ele veio com a minha chapinha da Babyliss Pro, tá? Por isso que tá até com o nomezinho aqui. E ele já tá quase na metade. A gente ama esse óleo para fazer uma equitação. Ele realmente é muito potente, muito bom, tá? Vale cada centavo esse produto aqui. Como eu falei, eu ganhei ele quando eu comprei o, a Babies Pro, né? Minha chapinha. Mas você consegue comprar ele sozinho também. E ele não é muito caro. Então, vale bastante a pena. Ele é um óleo grosso pra caramba. E ele realmente hidrata o cabelo, tá? Nutre, que é uma maravilha. E aí, eu venho aqui pra Braé, tá? Braé, eu tenho o Divine, que é o Serum Plum Sensation. Temos aqui o Beauty Sleep. Né, que é o Night Serum da Braé, novidade, eu fiz resenha. E o Divine, Tenin One, também da Braé, que eu gosto bastante, tá? Esses produtos aqui eu adoro. Tem outras coisas da Braé, da Trans e tals, Mas, gente, eu acabei dando muitos produtos para minha mãe, tá? Porque não é tudo que se adaptou pro meu cabelo. E às vezes ela gosta no dela, tá? Então, por esse motivo, é, eu passei, tá? Alguns vários produtos aí pra ela. Por isso que eles não estão aqui, tá? Então, se, o que vocês viram aqui são produtos que eu amo, tá? Que eu uso bastante, tenho. Se eu não amo, tão aqui é simplesmente porque por alguma razão também não passei pra minha mãe, tá? Ou que eu deixo aqui pra fazer tratamentos no cabelo dela. Por exemplo, o regenerador da Ustream Map, tá? Que eu já falei pra vocês que eu nem compraria ele de novo. Mas eu tenho ele aqui porque, né, já que eu comprei, a gente usa até o final. Mas uh, tem alguns produtos aqui que eu não usaria de novo. Porém, a maioria dos produtos aqui são produtos que eu compraria outra vez, tá? Eu não costumo ficar recomprando produtos porque eu tenho que testar novidades para vocês. Mas uh, boa parte do que tá aqui eu gosto bastante, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Contem nos comentários se vocês têm alguns dos produtos que eu mostrei aqui que eu vou adorar saber. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!